We came to this region because we were thinking about energy, about the energy of the world and about climate change and how it's affecting all the decisions we have to make in the future, now and in the future. And then just as we were leaving Rio Branco, having an amazing time here, and we'd seen lots of things, we'd heard lots of stories, but we still didn't know how we were going to work. And then just as we were leaving, we saw this quadrilla rehearsal, and there we saw the energy, a cultural energy, that really sort of answered the questions we didn't even know quite what we were asking. But we knew when we saw the quadrilla that there, in that energy of those young people who come together to make the quadrilla, they have this autonomous way of making art, of participating in local culture, and then produce it with that sort of feverish passion. Well, you couldn't help but see that and think this is something special, this is something that we perhaps aren't connected to in the way in which we make art and culture in our own country. So it was just a desire to want to connect with them, to borrow some of that power, I guess. Quadrilha mesmo, para quem não conhece, é uma dança de um casamento normal. Você casa, famílias diversificadas, o contexto normal de uma vida, e depois você vai para uma festa onde tem pessoas de diverso tipo, que dançam um de um jeito, dança outro do outro e tudo mais. Mas quadrilha se tornou um lado profissional, assim, para a gente, que ficou um lado cultural, um teatro de rua, junto com passes de, como é que se diz, com coreografias diversificadas, que não foge às festas juninas, são nossas tradições juninas no Brasil, que nós festejamos juntos. Que aí envolve Santo Antônio e tudo mais, então você casa e depois você vai para uma festa maravilhosa. Dançar quadrilha é para nós que mora em Rio Branco, que veio das periferias de Rio Branco, dos bairros periféricos, e tem uma tradição já um pouco ligada aos povos, à floresta, é muito bom. E para nós é um segundo momento, é um momento de lazer, momento de estar ao mesmo tempo levando o trabalho para a comunidade, desenvolvendo um trabalho com a comunidade, e também a gente está ali se confraternizando, criando amizades, criando uma família, quadrilha. É uma segunda casa pra gente, que é quadrilheiro. Quadrilha pra mim, assim, é um pouco difícil de definir, porque é um negócio que eu considero, assim, que já faz parte da minha corrente sanguínea. Quando eu escuto a música, chega o meu corpo, assim, todinho, eu sinto, assim, uma cor quente por dentro, que pode ser a quadrilha que for, eu não tô dançando, mas quando começa a tocar a música, parece que é a minha quadrilha que tá lá. A dança é importante nesse sentido, no sentido de fazer com que a gente seja outra pessoa, ou de repente seja realmente a pessoa que nós somos e não temos a possibilidade de mostrar todos os dias em todos os lugares. É tudo a minha quadrilha, eu sei lá, tem hora assim que eu me perco até com as palavras assim, me responder, porque é tudo, é paixão, é minha vida, eu dei minha vida inteira. Teve um tempo que eu fiquei pensando em me afastar do movimento, meus quadrilhos sempre pensando em me afastar, eu comecei a imaginar como que seria. Eu passei uma semana doente, não existi e voltei.
É assim, eu queria dançar o resto da minha vida toda, até quando eu morrer, porque até quando eu for alegre, eu sempre vou ficar, como eu estiver triste, aí assim, uma pessoa chama pra me dançar, eu vou ficar alegre, porque uma dança é uma coisa que nós pode se divertir e esquecer as coisas de mal que nós tem, ou ruim, ou que nós estamos, como nós estamos tristes, tanto faz. Que o sangue passa nas nossas veias. Que também transmitam para você, para os seus filhos. É uma dança, é uma brincadeira. Uma brincadeira de alegria. Alô, apalquentado, é a de amor, é a de alegria. É a de apalquentado trazendo harmonia. Olha, o nosso bairro é um pouco periférico, mas as pessoas ao trabalho da quadrilha, eles dão muito valor, ajudam a gente, apoiam muito a quadrilha. Algumas pessoas que viviam no meio da rua, ou que talvez fossem pessoas viciadas em algum vício, entendeu? Participam hoje da nossa quadrilha, procuraram deixar o vício. Nós trabalhamos com uma faixa etária de 10 a 22 anos, trabalhamos com jovens, adolescentes, e é muito legal participar desse trabalho e ser um dos coordenadores da quadrilha Maluco na Roça. É, porque assim, na época que eu comecei a quadrilha, né, eu tava assim, num mundo assim que, sei lá, que eu era morte ou era cadeia, né? Quando a gente começou a quadrilha, eu me afastei desse mundo, graças a Deus, estou aí trabalhando até hoje. Não parece que não volta, não. Cadê? Quanto quadrilheiro, nós somos de tudo um pouco, social e cultural. Nós somos produtores culturais no nosso estado, a quadrilha também social, porque a quadrilha ela influencia na comunidade, ela pode mudar a imagem da comunidade. E cultural, porque nós, dentro do Acre, um dos maiores espetáculos culturais é a quadrilha. Uma das maiores referências culturais do estado hoje é a quadrilha junina. When David and Paul saw the quadrilha dancing in Rio Branco, they were so struck by the vitality, the energy, the excitement of this dancing, and also by the sight of these young people who in another situation might be expected to be hanging around on street corners getting into trouble, instead of which they were immersed, passionately immersed, in this magnificent activity. And out of this excitement arose the idea of making a collaboration with the quadrilha dancers in Rio Branco, and so our project was born. We've been involved in a partnership with the League of Quadrilha in Acre, which has involved us offering workshops and various learning encounters and situations between Brazilian and British professionals, theater practitioners, costume designers, filmmakers, taking that work and that expertise to Rio Branco to share with the participants in the Quadrilha League. And in exchange for that, whatever we've offered has been more than amply repaid by their offering us a deeper connection and experience of their culture, the Quadrilha. And
their life in that community. And certainly the coming together and working together and the sharing of learning is the heart of this project. It's the heart of Amazonia. A oficina foi algo assim de muito importante para as quadrilhas. Veio assim para dar uma nova direção, né? Porque houve três oficinas, que foi da de interpretação, da de figurino, né? E a de áudio-vídeo, que da qual eu participei, né? Para que a gente até fez um pequeno documentário. Pela quantidade de pessoas envolvidas diretamente num festival de quadrilhas e pelo impacto que esse festival tem na comunidade do Acre, a quadrilha passou a representar para o nosso projeto o potencial de levar o conteúdo sobre mudanças climáticas para toda a comunidade de uma maneira muito eficaz e muito forte. E o SESC se mostrou nosso melhor parceiro nesse momento. O SESC disponibilizou o festival, que já existia há 23 anos, e nesse ano de 2008, o 24º Festival do SESC foi um festival temático pela primeira vez. Então, teve um desafio para os grupos de quadrilha inserirem nos seus shows conteúdos a respeito do desmatamento, das mudanças climáticas. Foi um ponto muito importante esse ano, quando começou essa repercussão de que se trabalharia esse ano no Festival do SESC com o tema meio ambiente, a gente ficou meio assustado. Como que a gente vai fazer, por exemplo, um casamento caipira e enfocar o meio ambiente? Porque é difícil. Foi difícil fazer um texto e dentro dessa temática você fazer o casamento matuto, que isso não pode deixar de ter dentro da quadrilha, né? Então, assim, mostrou a capacidade que os autores de casamento que tem dentro das quadrilhas mostrar, né? Porque você tem que passar uma mensagem. Você tem que, dentro do casamento da quadrilha, tem todo o enredo, o casamento tem que ter a ver com o figurino, tem que haver com a coreografia. Então, acho que as quadrilhas sofreram um grande amadurecimento com essas oficinas. Eu e mais três pessoas da minha quadrilha, a gente fez uma oficina em janeiro com os outros grupos, que teve a parceria da Young Vic com a Liga e o SESC, que pra gente foi muito enriquecedor. Ajudou muito a desenvolver várias ideias, tanto para esses festivais e pro figurino em si, e de uma forma de preservação, trabalhando junto com o meio ambiente e as coisas que o lixo, a natureza oferece para a gente, que a gente possa fazer um trabalho de parceria. Esse ano, os concursos foram temáticos, onde o tema era meio ambiente. E nós, matutos, decidimos usar um tipo de semente que é muito comum na região, que seria a semente do açaí e semente de catuaba. Esse trabalho só pode ser feito manualmente, não tem como ser feito em máquinas, né? As meninas aprenderam fazendo o seu próprio figurino. Cada uma aprendeu fazendo o seu próprio figurino, né? E além da gente trabalhar a temática, né, já saem artesãs. Vocês chegaram até aqui hoje, 20 anos, tá? Tudo que a gente passou é só dançar e soltar aqui, tá bom, Júnior? Tão chique. As palestras que foram dadas foram muito importantes, porque cada uma eu pude aprender uma coisa a mais com o que eu não sabia.
uma informação nova e aonde eu pude aproveitar na própria comunidade. Então são coisas muito interessantes. Cada uma te mostra de uma forma diferente de tu ver a vida e de tu poder tentar fazer com que aquilo modifique. Que você tem uma importância, que eu tenho uma importância. Se eu fizer a minha parte, o meu vizinho fizer a dele, vai melhorar. A gente não vai mudar o mundo, mas vai melhorar pelo menos um pouquinho na nossa comunidade. Usar uma frase que Chico usava muito: nós temos que aumentar os nossos aliados, nós temos que buscar aliados em diferentes frentes. É importante usar a arte, é importante usar diferentes linguagens para se falar sobre os ideais do Chico, sobre a luta dos que vivem e usam a floresta sem destruir. Eu acho que todas as linguagens, todos os meios, todas as metodologias, desde que tenham por objetivo conseguir a conscientização das pessoas e especialmente dos jovens, eu acho que é válido e acho sim que é possível chegar a diferentes grupos sociais, a diferentes organizações, a diferentes pessoas e idades e gerações. Eu acho que é importante juntar todo mundo que queira falar sobre isso de diferentes formas. E acho que a gente consegue sim. O importante é a gente se aliar. Nós temos que estar juntos, todos. Oh,